toda nua. Bora, bora, bora pro motel, que a sua abelha tá com saudade do mel. Bora, bora, bora pro motel, que a sua abelha tá com saudade do mel. Assim. E essa ai, tu fica sem vergonha depois que eu apago. E essa agora vou lhe dizer uma coisa. Primeiro, eu estou impressionado com duas coisas. O volume que vocês cantaram, o Ai Ui, e a coreografia de algumas pessoas fazendo o Ai Ui. Aí sim! Ó, então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o Ai Ui e todo mundo aí tem direito de fazer a sua coreografia. Tá certo? Não tem direito, não pode somente abrir a boca, não. Tem que fazer uma coreografia, galera do Vambora. É com coreografia. Tá certo? Então vem, vem. E é só. Tu fica sem vergonha depois que eu apago. E é só. Joga pra cima. E é só. Tu fica sem vergonha depois que eu apago a luz. As meninas daqui de Sergipe devem fazer um Ai super especial. Eu tenho certeza. Você tem certeza, Pedro? Absoluta. Meninas de Aracaju, meninas de Sergipe, vocês somente vão fazer o Ai e os homens brasileiros vão fazer o Ui. Atenção, é com você, Rafa. Vai, vai. Eu disse... Tu fica sem vergonha depois que... Mais alto, vai. Eu disse... Joga pra cima!